Muito bom dia, mais uma pescaria. Estamos aqui hoje no sítio que nunca vos mostrei. Vamos tentar uns barbinhos, agora não há carpas. Como vocês podem ver, temos uma poleirinha para nos aquecer, para nos ajudar aqui na jornada de pesca. Agora estamos aqui a pescar ao feeder, anzol, na caneta. Ali, casinha. Vamos esticar a nossa cama. Está aqui, bonito, amarelinho, mete tempo. Rato nove. Reina. Reina. Eu vou meter um golo e vou lançar. O livro que estamos a usar para o feeder é um goteiro de alta com sementes e terra e visco. É asticô vivo. Está aqui, vamos lançar. Já lancei. Por favor, deixem um gosto para ajudar no canal. Muito obrigado, Alexandre. Não sei muito bem o seu nome. Muito obrigado por comentar no nosso vídeo. Quero que vocês vejam o nosso último vídeo, barba de 60 centímetros, e o nosso último, libertar-se sempre. Muito por favor. Depois...
tu tens noção, é logo. Prendemos porque temos que fechar bastante. Prender pela linha de fibra. Tá? Estou a gravar. Tá pessoal, um peixe travado. Vamos tentar tirar. E vamos tirar. Ó, vou uma cana abaixo. Vai gravar pessoal. Tá. Vamos voltar para cá? Não. Usa ali na pedra. Sai da frente. Esperem, eu vou tremer um bocado vocês. Um barbinho. Aqui. Está bem. Pesa para quanto? Pai. Quilo e meio. Quilo e meio. Quilo e meio. Sim, por aí. Exato. Bonito. Vamos medir? Ou não vale a pena? Não vale a pena. Meio metrinho. Meio metro. Como os últimos barbinhos que temos tirando aqui. E olhem que bonito. Espera aí. Mostra aqui a boca. Mostra a boca dele. Ó. Boquinha grande. Vamos metê-lo na manga. Vamos lá. Boa. Já está lá. Está na manga. Boa. Isso mesmo. Continuar sempre assim. Passei ali na feira. Era bem um fumo para os olhos. Pescador. Olhem o feeder que tira o peixe. E o anzol mostra.
Olha aí, mete assim na mão por baixo, assim. Não. Está preso na mão. Às vezes acontece essas coisas. Claro, já me enviou uma ranjada. 2 asticões, um vermelho e um branco, um anzol pequenino. Vamos lá. Vamos gravar. Eu vou, pai, eu vou ir ali a um sítio, vou lançar, para mostrar ao pessoal. Vamos lá. Sim, eu vou ter cuidado. Ui, já ia cair. Tenho aqui estas pedras. Dei assim um chute na pedra, pau. Ia caindo. Eu ia caindo. Aqui é um sítio bastante bom. Há carpa no verão. Porque elas ali, onde está mais ou menos a ponte, onde está o meu pai, ali dentro d'água, tinha umas ervas. E as carpas paravam ali. Como agora houve aquela cheia muito grande aqui em Portugal. Ou pelo menos aqui em Braga, no Rio Cábado, a água, ela normalmente está mais baixa do que agora, claro, porque agora é inverno. Olha como é que ela está. A água andou aqui por cima. A água andou aqui. E aqui a porteira da barragem, ela está aberta porque está avariada. Foi um senhorzinho que nos disse outro dia. Olha como é que está aqui. Cheio de corrente aqui a água. Mas eu não vou buscar aqui. Aqui. Neste sítio onde deve ter carpa. Vou mostrar ali o sítio que está estragado. Ou avariado, ou como seja. A porteira. Tem ali, embaixo. Por ali tem uma porteira grande. E o senhor disse que aquela porteira estava estragada. Agora, vamos instalar aqui mais ou menos. Ui, graças, ia cair. Vamos instalar aqui mais ou menos. Como vocês podem ver, aqui na cama, aqui tem um pau. Vou tentar retirá-lo para eu poder pescar a mais à vontade. Como eu tenho galochas, botas, podem ver aqui umas galochas. É para se entrar dentro da água. Mas não é para usar também. Vou retirar o pau. Vamos ajudar. Estou a tirar o pau. Vocês também devem estar a ver este pau aqui. Eu não consigo tirar. Mas se conseguisse era muito bom. Vou instalar-me aqui. Esperem aí. Vou ter que fazer uma alta. Como vocês podem ver, mudei de sítio. Eu estava ali, onde está ali, vou retirar este pau fora e buscar a batata. Poderia ser mais complicado. Mas elas também são muito compridas. É bueno. Estou na brincadeira. Um pau. Está aqui dentro do pesqueiro. Mais ou menos. Estou a limpar. Para. O problema é ali o pau. Vai ficar a ver. Vamos arremessar, como eu vou dizer, e lançar. Não sei quem aqui é, não sei. Ah, uma técnica.
A ver se uma ponteira está presa a fazer isto. Se sentirem muito preso, vão à ponteira. Se não sentirem nada, é lançar. Se sentir, não lançam, vão à ponteira. Se não sentirem assim um preso nem nada, não fazem nada. É só lançar. Ui, vamos ver só. Sorry. Temos que apontar pessoal. Lá de novo. Muito obrigada, Alexandre. Ou Alexandre. Nome. Comentários nos nossos vídeos do Pescaria Porto Sol. Mais um vídeo que eu reparei muito bem ontem. E respondi muito obrigado nos comentários disto. Vamos aqui. Temos uma fresca na barragem. Aqui, a beira de casa, vai a uns 20 km, nem isso. Show. Prendeu de novo já arrebentou tudo. Está a ficar chateado também. Já perdi um feeder. Agora um chumbo também e anzóculos, já foi tudo também. Caraças. Este barco é pé tua. Pé tua. Pé 100% tua, sou feio. Não consegui buscar nada também, primeiro lançamento. Aqui eu não vou conseguir ver muito bem. Provas. Também isso aqui é uma bagunça. Chegamos. Peixe, pessoal. Matou, volta agora. Pessoal, vou falar só para 10 minutos. Esta carne, ela levou um arranque. E eu fui buscar, já não senti. Mas são todos. Mas agora ele lançou. Não sabe. Deixa agora. Está a mostrar a cara. Agora aqui essa vai. Papai, vem. Ficar aqui e vocês, não é, pessoal? Nem é preciso. Já não é? Ui, está vivo, está vivo, está vivo. É difícil não tivesse. Mete direitinho para aqui. Um barbo também. Vou mostrar a boca. Ai, não mexas. O que é que vais mostrar a boca? Olha ali. Vamos metê-lo na manga de novo. De novo não. Mais um. Estão aqui eles.
uma manga de 1,50 m. Eu ia buscar a galheira, não fui. Hoje sim, pessoal. Hoje sim. Já temos 2 com vocês aqui. E com mais nenhum aqui sem vocês. Vocês são mais bem-vindos para nós. Tens a certeza que é mudar de sítio? Não, agora não. Oh pessoal, eu estava a dizer. Peraí. A pesca é assim, David. Peraí, eu estava a dizer que eu queria mudar de sítio para ir ali. Para aquela plataforma. E eu fui buscar a galera quando nós fomos ali, àquele sítio, onde tinha o barco vermelho e assim, ali. Eu buscar a galera, eu só ouço peixe! E bem, olha, tenho que ver. Vou buscar a galera. Voltamos ao sítio, não estava. Quando eu perdi logo o chumbinho, fiquei muito lixada. Chamei por aqui. Agora se passa por tudo. Olha que tronco grande. Vai 3 de mim ou mais. Pesa não, mede. Cortava. Ui. Vamos mostrar aqui o sítio. O sítio. Um barquinho. Olha que fixe. Nunca tinha visto aqui o barco. Olhem como é que isto é. Também tem um pesqueiro. Lá ao fundo. Vamos mostrar. Tem um pesqueiro. Olha um pato sair. Aquilo a voar. Aquilo ali é onde o rio entra. O rio entra ali por dentro. O rio sim, o rio Gávea. Aqui na penida. Ui, que estranho. Olhem para isto. Ele entra por aí. E vai dar ao outro lado do rio. E aqui tem sempre pescadores à boia. Olhem como é que é isso. Vou buscar a minha suporte. Vamos retirá-la. Por favor, deixem-me um gosto. Isso ajuda demais o canal a crescer. Para ter mais subscritores. Eu acho que já agradeci muitas vezes ao Alexandre. Mas muito obrigado por nos ter comentado. Por favor, comentem mais, deixem gostos. Ainda hoje e ontem tinha vídeo. Ontem e hoje. Ontem e antes de ontem tinha vídeo. Tem peixe? Não. Antes de ontem e ontem eu tive vídeo. Espero que isso ajude imenso. Acho que eu vejo para vocês. Espero que vocês cresceram. Eu acho que isso ajuda-vos imenso a vocês a aprenderem de pesca e a mim a crescer para o canal, para vos meter mais conteúdo no YouTube, isso tudo. Hello. Vamos lá, nós já fizemos 3 montagens. Pode não meter esse corte? Aonde é que vai puxar? É? Muito bem. Por hoje está feita a nossa pescaria dos barbinhos. Está ali o senhor, tenho que acabar para vos mostrar aqui. Eu vou ver se ainda hoje posto o vídeo para dia 20, dia 3 ou dia 4, eu ver se posto. Mostro para vos animar, ainda vejo se edito hoje, amanhã posto. Eu quero fazer uma coisa que é boa para vocês, que eu vou juntar estes 3 vídeos, o último, o primeiro que eu meti, Libertar Sempre, o que eu meti ontem
mais um barbo, não sei quantos, 60 centímetros. E vou meter este hoje ou amanhã. Depois vou tentar juntá-los, os dois juntinhos, os três juntos, para fazer um filme. E o tio vai 3 dias de pesca, que sempre. Vamos acabar aqui o vídeo com este cenário